Sim, é muito importante a criação dos jogos escolares. Tem a intenção de fomentar o esporte e formar cidadãos. Sabemos que o esporte é vida, o esporte é saúde e muito bom. A gente, quando era criança, a gente esperava ansiosamente por esses jogos. E hoje, podendo fazer um projeto desse porte, para que seja todo ano elaborado o Jefferson em Presidente Dutra, eu fico muito feliz por ser o autor desse projeto. Você usou a tribuna para falar também das estradas vicinais, naquele povoado Firmino. Queria que você reforçasse sobre o seu pedido da estrada do povoado Alegre. Sim, foi um requerimento que, se eu não me engano, eu coloquei em fevereiro, mesmo fevereiro desse ano, e conversei com o prefeito várias vezes e me prometeu que esse mês mandaria as máquinas para o povoado Alegre. Espero que assim seja, né? Confio na palavra do nosso prefeito, acredito que ele vai honrar, mas se não honrar, é que nem eu já falei na tribuna, infelizmente vou ter que tirar do próprio bolso para fazer essa estrada, porque eu não posso deixar o povo do Alegre à deriva e ilhado sem estrada.